Nós vamos entrar em um caso polêmico, nós vamos entrar em um caso assustador. Ferraz, quem é essa jovem que você mostra na tela? Ana Paula, na época, 28 anos de idade. Por gentileza, pode colocar na tela cheia o rosto de Ana Paula. Uma mulher cheia de vida. Uma mulher que queria viver, casada, querida pelos amigos, Ana Paula Bugari. Ana Paula Bugari, até onde se sabe, tinha uma boa relação com os familiares. Ana Paula Bugari, até onde se sabe, era muito querida entre os parentes, vem pra mim. Era muito querida, entre aspas. Ferraz, por que você diz isso? Porque de todos os parentes, ela não esperava que o inimigo literalmente estaria dentro de casa. Ferraz, por que você diz isso? Ana Paula foi assassinada de uma forma brutal. O corpo dessa mulher foi jogado em um matagal com sinais de violência. O principal suspeito de ter cometido esta barbaridade com Ana Paula, por gentileza, o assassino na tela, coloca na tela cheia, eu vou mostrando para a audiência desse programa. Ferraz, quem é este homem? Esse é o Macarrão, o Edmar Mendes, primo de Ana Paula, o vulgo Macarrão. Dá para acreditar que o cunhado e primo da mulher cometeu uma barbaridade como essa? Este homem estava preso e finalmente a sentença acaba de sair. Sem demora, reportagem no ar para a audiência, vai. Foi condenado a 17 anos e 10 dias de reclusão em regime fechado, Edmar Mendes Bugari, vulgo Macarrão, pelo crime de feminicídio e ocultação de cadáver, praticado contra sua prima e cunhada, Ana Paula Bugari, na época com 28 anos. Ocorrido na propriedade da família em junho de 2019. O crime chocou a cidade de Juína pela forma que ele foi praticado. Eu me lembro que a TV Cidade Verde foi chamada pela família e acompanhou parte das buscas que foram realizadas pelas forças de segurança. Familiares estavam desesperados, aflitos e angustiados. Ninguém sabia, mas o assassino de Ana Paula estava no seio familiar. Ana Paula Bugari Gonçalves, de 28 anos de idade, desapareceu repentinamente de forma misteriosa na linha J, zona rural de Juína. Ela saiu de moto para buscar a sogra dela em outro ponto do sítio e não foi mais vista. O que causou mais aflição é que a motocicleta dela e o calçado foram localizados no pasto, bem perto de onde foram colocados pedaços de paus na estrada, que dava a entender aos familiares que ela teria sido vítima de uma emboscada. Desesperado e muito aflito, o esposo dela registrou um boletim de ocorrência na Polícia Civil e acionou o Corpo de Bombeiros, que realizaram busca na mata próxima ao sítio e tiveram auxílio com um drone e de dezenas de pessoas que conhecem a região. A procura por Ana Paula continuou no domingo, porém nenhum vestígio foi encontrado da moça e a angústia da família só aumentava. Na segunda de manhã, as buscas continuaram. E toda a área de mata foi minuciosamente vistoriada passo a passo pelos voluntários e corpo de bombeiros. Após o almoço, um grupo de pessoas e corpo de bombeiros continuaram a procura de Ana Paula, quando se depararam com a moça em óbito jogada em meio à mata. Com muita satisfação que o Ministério Público observa que a sociedade de Juína cada vez mais está sensível a segurança pública e, notadamente, principalmente no que se refere ao júri, não aceita crimes cometidos com violência doméstica e familiar. O caso é paradigmático, onde o cunhado matou a cunhada e alegando diversas inverdades, diversas situações que não refletiam com a realidade, visando, obviamente, um resultado mais favorável, tentando justificar suas condutas. O Ministério Público, como defensor não só da sociedade, mas principalmente da vítima, que não está ali para se defender, não deixou que a vítima pudesse ser assassinada novamente, né? Tendo em vista que Ana Paula Bugari foi cruelmente assassinada há cerca de 2 anos atrás e, através de alegações levianas e falsas,
queriam matá-la novamente, né? Matar o seu nome, a sua reputação, a sua honra. E isso o Ministério Público jamais vai aceitar e defenderá a vítima, assim como defendeu ontem. E a sociedade de Juína entendeu pela condenação do assassino e, diante disso, o mesmo permanecerá preso por algum tempo mais. Lógico que Ana Paula não volta mais. Mas o Ministério Público fez um excelente trabalho e entendeu que a honra dessa mulher, o nome dela, não poderia ser assassinado junto com ela por esse canalha que aparece nas imagens, o vulgo Macarrão. O primo e cunhado, dá pra acreditar? Era primo e ao mesmo tempo cunhado de Ana Paula. Matou a mulher de forma brutal, a pauladas, e deixou o corpo escondido em uma área de mata pra apodrecer. Canalha. Eu espero que ele não saia tão cedo da cela, porque o lugar desse assassino covarde, desse vagabundo, é em cana.